Pessoal, eu vou com a Madalena mostrar uma coisa para vocês que com certeza absoluta vocês não estão vendo. Vocês estão olhando somente para a flor, não é verdade? Que por sinal é linda. Atrás da flor, olha o mimetismo desse grilo. Conseguem vê-lo? Madalena, com alguma coisa. Não vai com o dedo ele não. Vai que, não vai com o dedo não, que ele vai pular. Isso. Um talinho comprido. Sim. Só encosta nele. Olha lá, gente, olha o grilo, ó. Ó, tá vendo? Olha lá, o olho dele, as duas antenas. É. Ele tá gostando do carinho. Ah, até eu, filha. Vindo de você, eu gosto do carinho também. Olha lá. Mas tu é esperto, né, rapaz? Gente do céu, olha só. Quem vê ele assim, ó. Quem vê? Ele tava desse lado aqui, ó. Aí eu fui trazer essa florzinha pra cá, pro Cícero fotografar, e ele pulou aqui. Tá vendo lá? Rapaz, eu sou ciumento, hein? Olha, ele tá gostando, ó. Mas moço, você tá brincando com a sua vida. Brincadeira à parte. Que bonitinho, né? Olha lá, ele lá. Pega ele, sim. Pra me pegá-lo ele. Se ele não voar. Vai lá, pega aqui o. Tá, então segura lá. Segura. Olha ele aqui, ó. Tá vendo, gente? Segurar devagarzinho pra não machucar. É molinho? Ó. Ai, você não... não, não é molinho não. Ele não, é bem. É a carapaça dele aqui é durinha, ó. Vou colocar na minha mão. Tomara que ele não voa agora. Olha ele aí, gente, ó. Tá escuro. Tá escuro? Tá. E agora? Também. Também? Ué, o que aconteceu? Deixa eu ver aqui. Talvez seja o ângulo. Tá lendo lá no fundo, né? Agora leu ele. Deixa eu vir aqui na claridade, vai. Deixa eu vir aqui nessa parede mais clara. Eu vou lá olhar as panelas. Vai, vai lá. Olha ele aí, ó. Falei no fundo branco. É complicado. A gente tá acostumado só com câmera. Quando pega celular, não dá para regular. Mas eu não vou, de forma nenhuma. Aí ele aí, agora sim, ó. Volta para cá, rapaz, olha lá. Deixa eu botar ele aqui. Vai. Vai, segura aí. Pronto, olha lá. É coisa boa, é coisa boa. E tem que ter uns olhos assim bem aguçados para ver essas coisas, viu? Ainda bem que a Madalena viu. Quem que fala que ele tá ali? Só a gente que sabe agora. Pessoal, vocês estão vendo aquela casinha de João de Barro sobre aquele poste ali? Muito bem. Lá dentro tem uma fêmea e o macho não tá lá agora não, mas tem uma fêmea de canário da terra. Ela tá lá dentro, daqui a pouco ela vai vir, que ela está tirando... desse pé de árvore que eu vou mostrar aqui um material para fazer o seu ninho. Ela acabou de entrar lá, eu e Madalena ficamos aqui reparando para que lado que ela ia, achando que ela ia aqui para dentro de casa ou na casa do vizinho, e eles foram para lá, só que ela entrou lá dentro e ele não tá lá, ela tá lá fora. Olha lá, lá fora dá para vocês verem. Ela vai vir para cá, pro pé de árvore, perto de onde que eu tô com a Madalena. Vamos ver se ela vai vir logo. Tomara que ela não embace muito lá. Pode ser. Eu tô com a câmera grande pra não perder quando ela vir pra cá. Tá descansando um pouquinho que ela não para. É um tal de vai e vem que só vendo. É uma luta, né? Fazer. Que esperta ela, né? Pegar até parece. Ah, sim, é verdade. Até parece que ela sabe que eu tô registrando isso aqui. E aquela casinha de João de Barro lá, lá vem. A árvore que eles estão tirando material pro ninho é essa árvore aqui, ó. Aqui na nossa cidade eles chamam de árvore papel. Olha o tronco dela como que é. E aí ela tira pedacinhos desse material aqui. É bem macio. É bem macio e facinho de tirar, né? Deixa eu tirar pra você. Tira lá pra mim mostrar aqui, bem, ó. Não tô vendo sua mão não. Pera, calma, calma, calma. Não tô vendo sua mão. Agora sim. Olha lá a Madalena tirando, tá vendo? Ó, eles vêm aqui,
e tira. Olha lá como é que eu faço em tirar, ó. E leva esse materialzinho pra fazer bem o ninho lá. Bem fofinho. É. Agora a Madalena acabou de ver que ela foi pro outro lugar. Então eu vou aguardar quando ela voltar pra cá. Olha lá, pessoal. Quem tá ali agora é o macho. A fêmea foi pra outro lugar, mas o macho tá ali retirando material, ó. Olha que belezinha, ó. Só que quando ele sair daqui, ele é tão rápido que eu não consigo acompanhar fazendo o roteiro que ele faz. Então eu vou ter que dar um jeito de mostrar antes dele chegar lá, entendeu? Tá tirando aqui, ó. Então eu vou cortar nesse momento, porque ele vai encher o biquinho. Aí eu vou começar a gravar lá quando ele estiver indo, tá bom? Conseguiu? Consegui. Só que tá escuro, olha lá, né? Pessoal, ele entrou lá dentro, ó. Saiu daqui e entrou lá. Deu pra vocês verem quando ele entrou, né? É muito rápido. Pegaram a casinha do João de Barro e vão fazer o ninhozinho lá dentro. Isso nós não víamos na cidade grande, pessoal. De forma nenhuma. Agora estão vindo pra cá. Tá lá dentro. Desculpa o balanço aí que tá longe, viu? Tô com a câmera grande. Lá o celular não dá. Olha lá, acabou de sair de dentro do da casinha lá. Talvez ele venha pra cá, como também pode não vir, que nem fez a fêmea, né? Olha o sol tá batendo lá, tá até bonita a imagem, ó. Olha a distância que eu tô, ó. Por isso que eu falei que treme muito. Tá bom?